Eu cobro essa. Agora sim. E aí, boa noite, hein, galera, beleza? Tudo certo, tamo junto, né, irmão? Desculpa aí atrapalhar. Aviso de utilidade pública rapidinho, tá bom? Tem um probleminha. Tem um probleminha aqui, é o seguinte, ó. Pra quem não conhece, meu nome é Claudio Oswaldo Nogueira, sou diretor de artistas Flanelinha, morador de casa, parada aí toda, entendeu? Tem um probleminha aqui, ó. Honda Civic Prata aí, JK 1245, estacionado aqui na frente. Eu vi ele aqui na frente. Quem não viu foi o caminhão do lixo, tá? Arrastou até a Graziotinha. Então o cara vai chegar ali na frente e não vai ver ele. Cadê a porta? Tá na frente da Graziotinha, tá? É um pequeno sinistro nele aí, o cara não quis que a gente cuidasse da parada, aí dá essas merdas, meu brother. É sem querer, não tem como ver com o caminhão do lixo, entendeu? E passaram por aqui. Na verdade, arrastou por aqui, pela Florença aqui, tá? Arrastou 3 anos junto. Então, vai abrir o siriquizinho. Opa! Pode ter uma surpresa florida do siriquizinho, tá legal? Legal, passei aqui agora porque tem que ir passando batom, é foder. É massa. É massa de ver, né, velho? Engraçado. Mas tamo junto, é isso aí, velho. O cara senta onde quiser, o problema é dele. Tamo junto, dá um bebê aí, beleza? Pode ser. Então tá certo. Seguinte, então, assim, ó, pra fazer uma. Só pra vender meu peixe rapidinho, pra quem não conhece, Claudio Oswaldo Nogueira, diretor artista do Flanelinha. Só digo uma coisa: Santo Anjo não vai conhecer a mesma a partir de amanhã. Novemberfest vai bombar. Já botei vários estagiários lá pra fazer a parada do guardador de carro, entendeu? Fazer um esquema bacana. É tudo muito organizado. O segredo do meu sucesso é que eu trabalho com perfil, entendeu? Tem que ter perfil. Se não tem perfil, boto pra correr, esse que é o lance. E o perfil que é dominado pelos gerentes. Cada cidade tem um gerente. Aqui fudeu. Aqui tá tem a top. Pa, che, ca. É? É que é o Pacheco? Pacheco Agilidade. Deus que te livre, né, irmão? Pacheco Agilidade. Estão fazendo uma parada pra mim aqui. Estão fazendo toda a coordenação da região aqui de Santo Ângelo. Então o bicho já tá pegando. Trabalho com perfil, por exemplo, pra vender bala na sinaleira. Acordei o pessoal que vende bala na sinaleira também. Sabe qual é a manhã? Bala na sinaleira. 2 balinhas de goma com real. Essas balas são ruins pra caralho, entendeu? Bate só os gomos se juntos com a meleca só, faz uma nojenta. Quantas sinaleiras tem aqui? Você sabe? Quanto? Vai ter mais. Os buracos já estão sendo feitos, daí ó. A Pacheco Agilidade já está cavalcando tudo que é esquina, entendeu? Vai faltar sinaleira em Santo Anjo, digo isso pra você. Qual é que amanhã? 2 balinhas de goma real. Qual é que amanhã? O perfil do cara pra vender bala de goma tem que ser como? Perfil coitadinho. Perfil, mamãe quer o colo, mamãe quer o tete. Expressão do olhar do estilo gatinho do xereque, é para sensibilizar. O foco tem que ser quem? As mulheres. Por que as mulheres? Porque as mulheres são mais sensíveis, tá no espírito mamífero, essa porra toda, entendeu? Tem mais sensibilidade. Qual é que é a mãe? Fechou a sinaleira, vermelhou o cefálmulo ficou no vermelho, tu encosta na querida aqui assim, ó, carinha de gatinho do xereque. Com licença, manda 2 balinhas de goma real, se ela quer. Ela vai te olhar, não quero. Então que a senhora tenha um bom dia e uma ótima semana. E vaza. Deixa ela refletir. Porque ela vai ficar pensando, bom dia e uma ótima semana. O meu marido nunca me disse bom dia e uma ótima semana. O simples vendedor de bala me falou, bom dia e uma ótima semana. Ela que tem que te marcar, não é? Tu tem que marcar ela, tu acha, mecanicamente. Porque a segunda vez que ela te vê no Cefá, meu irmão, por milésimos de segundo eu passo a